Essa make é pra você que é fã da Virginia Fonseca e gosta de uma maquiagem bem mais elaborada e também diferentona. Então, se você quiser aprender essa maquiagem que tá um babado, fica comigo até o final do vídeo. Mas lembrando que seu like já é muito suficiente e importante pra mim. Se inscreve no canal se você não for inscrita e bora pro vídeo. E o primeiro passo dessa maquiagem é utilizar o gel hidratante. Esse é da Ruby Skin, da linha da Ruby Rose. Ele possui algas marinhas e também uma proteção aí solar, tá? E também extrato de chá verde. Então sua pele vai ficar super lisinha, super hidratada para receber a maquiagem e a base e conseguir espalhar bem melhor e com mais facilidade assim a base. Então é uma ótima opção e indispensável para você não deixar de utilizar o hidratante. E depois me conta aqui nos comentários o que você achou dessa versão e se você costuma utilizar o hidratante. E agora com o primer facial, primer HD da minha make, que tem proteína de arroz, por isso que ele é assim mais grossinho, mais denso, e ele consegue suavizar ainda mais teus poros, as linhas de expressões, para receber a base e ao aplicar a base não marcar tanto assim suas espinhas, suas linhas de expressões e seus poros. Então eu super indico esse prime porque ele é perfeito demais, gente, pode confiar. A base escolhida foi a da Jasmine, a Incredible Skin, que é uma base assim com alta cobertura. Eu nunca mais havia trago ela aqui pro canal, é por isso que eu trouxe hoje nessa maquiagem, porque ela pede uma preparação de pele mais elaborada, uma base com alta cobertura. E a da Jasmine, por ser uma baratinha assim, que eu amo demais, ela dá o que ela promete, que é uma alta cobertura. E assim, é babado demais você utilizar. Com o passar do tempo, ela fica mais sequinha, quando ela vai ficando mais velhinha. Mas não tem problema, é só você aplicar com rapidez, dando batidinhas em toda a extensão do seu rosto, sem pular nenhuma etapa e não demorar também, porque assim ela dificulta ainda mais quando a gente espalha ela. Então é por isso que é importante também o hidratante e o primer, se possível. A hora de corrigir as imperfeiçõezinhas, ou então a área dos olhos, se for muito profundo, suas olheiras, se estiver muito marcada. E também de iluminar a pele, né? O corretivo tem essa função também de iluminar a pele. Então é por isso que é importante aplicar em todas essas áreas que eu mostrei pra vocês. E com a esponjinha da Flat Blend, da Mariana Saad, você dá batidinhas espalhando todo esse corretivo suavemente, pra não ficar acumulado com o passar do tempo. O legal também é que esse corretivo ele é mais hidratante e por a base ser mais seca, ele casa perfeitamente aí com essa base, virando uma dupla perfeita. Pra selar então agora com o pó da Fuse Mousse, da linha da Ruby Rose, vamos aí selar com esse pincelzinho mais fofinho da Profusion, que ele é multifuncional, eu uso ele pra tudo nessa vida. Então é muito legal você ter um pincelzinho que dá pra você aplicar o blush, o iluminador, o pó, tudo que for preciso pra não tá ficando trocando sempre de pincel. E agora com a paleta da Profusion, que é uma paleta gringa, que possui blush e também iluminador, ela é perfeita, eu uso também muito pra tudo. E ela é bem parecida com o blush aí que a Virginia usou na make dela. Então por isso que eu tô trazendo também aqui pro vídeo, porque ela parece muito também com o blush que ela usou. E ele é mais rosadinho, mais fofinho, possui umas partículas de glitter também. E ele é super marcante, você não precisa tá passando várias vezes aí na paleta pra poder repassar no rosto, porque ele realmente dura bastante, só uma pincelada já é o suficiente. E eu amo demais esse blush, ele é muito lindo. Além dele ter uma longa duração, mas bote longa duração nisso, viu? Você pode passar mais de 8 horas com ele que ele não sai do seu rosto, fica intacto.
E agora, com o iluminador, eu vou aplicar na área das têmporas para ficar bem parecida com a make da Virgínia. Calma que também já vai chegar a parte do segredo da maquiagem, que vai ficar bem parecida com a dela, que é a região da área dos olhos, aquele delineador bem marcante, bem presente. Então é por isso que eu tô trazendo essa make pra cá pro canal, que eu sempre gosto de copiar a make dos artistas. E é por isso que a gente tá aqui, né? Porque a gente faz acontecer. Então chegou a hora com o delineador da Ruby Rose, o delineador líquido preto, que tem essa pontinha super fininha, que super facilita na hora do delineado. Se você não tiver tanta prática assim, ele é perfeito porque ele possui essa pontinha bem fininha. E o diferencial dele dos outros é que realmente, quando a gente aplica, né, ele sai totalmente o produto no pincel, diferente de outros produtos, que não é o caso dele, certo? Então é por isso que eu amo demais, é indispensável, não troco ele por outro. Eu posso até trazer outros delineadores aqui para fazer resenha, para saber o que é que eu acho, para saber se são melhores que ele, mas no momento ele é o meu queridinho, que é super suficiente para todas as ocasiões. Dá para você fazer vários delineados, como mais fininho, mais grosso, dá para você brincar aí de diversas formas com ele. É por isso que eu amo tanto. Já fiz resenha, se você quiser saber um pouquinho mais, para mim não entrar em detalhes sobre o produto, assiste nos meus outros vídeos, que eu tô trazendo aí essa resenha bem legal para você conhecer esse produto da Ruby Rose, porque assim, a linha toda tá me dando um gostinho de usar e trazer para vocês. Com lápis preto, pode ser de qualquer marca, um que realmente funcione, porque a maioria dos lápis preto não funciona, tem que ser um muito bom. Esse é o da Natura, acho que vocês conhecem bem os lápis da Natura, porque é bem antigo aí na maquiagem. E você aplica na linha d'água e juntando com o delineado do cantinho interno do olho, pra ficar um olhar bem fechado, bem parecido com a make da Virgínia, que é o tema desse vídeo. E é o que a gente tá fazendo acontecer. No final do vídeo, você vai ver o resultado. Então, fica comigo, não pisca, porque senão você perde e não consegue fazer essa make. Olha só como já dá uma diferença gigantesca. E agora, com essa paleta de sombras e com esse pincelzinho menorzinho, que ele é na diagonal, eu vou utilizar a sombra preto, que na verdade eu peguei a marrom, mas depois eu corrigi, e vou aplicar na área da linha d'água, bem rentezinho os cílios inferiores, para ficar bem marcante e fechar ainda mais esse olhar. Lembrando também que é muito importante você esfumar, tá? Para não ficar muita sombra preta assim. Então, com o esfumado, fica uma sombra mais elaborada, mais legal. Então, faça do jeitinho que eu tô falando, que sua make vai ficar um arraso e igualzinha a da Virgínia. E olha só como ficou. Um olhar bem marcante, bem legal, né? Então, bora pro próximo passo. E agora chegou a hora do tchan, do segredo da maquiagem, que você vai ficar igualzinha a Virgínia. Então, com o lápis preto, você vai aplicar ele acima do côncavo, naquela linhazinha do côncavo, quando a gente vai esfumar qualquer sombra. Você não precisa necessariamente ser profissional para isso, você só precisa pesar um pouquinho na mão para você não correr o risco de borrar. Tem que ter também um pouco de equilíbrio, tá? Mas só vale testando para saber se você vai conseguir fazer. O que importa é você tentar, certo? Eu garanto que se você tentar, você vai conseguir. Se caso borrar, não tem problema. Você vem com o cotonetezinho limpando e tenta novamente. E se errar novamente, tenta até você conseguir. Com a hora você consegue. Mas assim, deixa o pulso firme e vai desenhando a linha do côncavo com o lápis preto. No finalzinho, você faz aquele gatinho suavemente para não ficar
tão parecido como um delineador, é para ficar realmente só uma linha na região do côncavo. Então não tem muito mistério, não tem muito segredo, é só você fazer dessa forma que eu tô lhe falando, que vai ficar muito perfeito e você vai se surpreender. E esse é o resultado final, que eu fiquei muito feliz porque eu consegui e você também consegue. E agora, penúltimo passo, que é o batom. Eu procurei um batom mais parecido aí com o da Virgínia, que é esse batom mais rosadinho, que possui um glitter, além dele ser mate. E ele é da Latika, tá? Vou colocar a cor dele aqui na descrição. E ele é perfeito, seca super rapidinho e é muito parecido com o dela. Mas você pode utilizar qualquer outro batom que você tiver aí na sua penteadeira, na sua maquiagem. Você pode usar um vermelho, você pode brincar, até porque a gente não aplicou sombra nenhuma nos olhos, a gente só aplicou o delineador. Então a gente dá pra brincar aí com qualquer cor de batom nos lábios. Novamente com o pó da Fuse Mood, o pó banana da Ruby Rose, eu vou aplicando ele na região da área dos olhos para iluminar bastante e também tirar toda aquela sombra preta que a gente aplicou na linha d'água, para ficar bem uniformezinho, bem sequinho e bem branquinho também, que dá uma iluminada diferente aí na maquiagem. E para uma duração maior da maquiagem, vamos de bruma fixadora. A que eu tô usando é da linha Glow da Ruby Rose, e ela é indispensável na sua maquiagem. E o resultado final dessa make é esse, minhas sereias. Eu espero muito, muito, muito que você tenha gostado. Foi uma maquiagem elaborada e também planejada, copiando a make da Virgínia aí, da última postagem que ela fez no Instagram. Então, se você gostou dessa make, me ajuda muito você deixando o like, se inscrevendo no canal se você não for inscrita, e comenta aqui abaixo se você tá gostando do tipo de vídeo narrado, ou se você prefere eu falando com vocês ao vivo mesmo, ou se você prefere um vídeo mais dinâmico narrado. Então o vídeo foi esse, espero muito, muito, muito que você tenha gostado. Um beijo no teu coração, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!